Have you ever felt? Are you listening? Salve pessoal, eu sou o Leonel Toca, mais conhecido como Toquinha, e hoje eu vim apresentar para vocês o Truck Profissional PGS. Ele se encontra na medida de 129, 139 e 149. E agora se liga na seção Testando o Truck PGS Pro. Pessoal, essa aqui foi a minha sessão testando o truque da Progress, mais que aprovado. Espero que goste da sessão. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativa o sininho e dá o joinha. Tamo junto.